No portal Leia Tech, a aguardada adaptação cinematográfica de Watch Dogs está ganhando forma. O astro Tom Blyth confirmou que, apesar de não ser uma réplica direta dos games da Ubisoft, o filme capturará a essência da franquia. Com o processo de pós-produção em andamento após as filmagens de 2024, a produção aposta em uma história original, dirigida por Mathieu Turi e roteirizada por Victoria Bata e Christy LeBlanc, prometendo uma imersão no universo distópico de hackers e vigilantes. Fique atento, pois o lançamento está previsto ainda para 2026. Para mais detalhes, acesse o portal Leia Tech em leiabrasil.com/tecnologia.